Adson! Adson é o primeiro a descer! Juliano! Juliano descendo também! Vamos lá, Adson e Juliano desceram aqui na cara da identidade corintiana. O torcedor que escolhe está por aqui. Já estou vendo ali dentro, ó. E Yuri Alberto é o próximo jogador do Coringão. Vambora, vambora, Yuri! Giovani também. Mosquito. Bruno Mendes. Fabian Balbuena. Duqueiroz. Lucas Piton. Rony. Vamos continuando por aqui. Estou vendo dentro. Estou buscando aí, rapaziada. Raul é o próximo a descer, ó. Raul. Fagner virou a mulher. Júnior Moraes. William. Bonelli. Roger Guedes. Cantijo. Vera. Acho que veio todo mundo, hein? Acho que veio... Não, tem o Rafael Ramos ainda no ônibus. Dá pra ver por aqui, ó. Rafael Ramos. E o último, será que é o último? Renato Augusto. E Gil. Cássio! E Tim Chico! Que zaga, hein?